O bom, o lado bom a gente tá chegando agora, é que a gente pode, se a gente quiser, ficar lá de boa. Desce só um pouquinho ali pra fazer uma beiradinha. Tem um mirante bonito no caramba. Um fotógrafo com o celular, câmera na mão e o celular. Humano. Dá pra entender. O que mais me encantou quando a gente se conheceu, e me encanta até hoje, é que realmente ela preenche algumas falhas minhas. Então. Eu costumo falar na de hoje. Nosso futuro é lindo e ele tá cada vez mais próximo. Vamos correndo pra lá, meu amor. Se ela chegar perto de você e você pegar a mão dela. Mais perto, chega mais perto. Isso, deixa o outro bracinho pra mostrar um pouco da sua tatuagem. E no...